Gente, eu estou na Grace Fashion, que é uma loja especializada em t-shirts e t-shirts diferenciadas. Imagina você na sua loja ou para suas clientes ter uma t-shirt como essa daqui. Olha só, você vai sair um dia com uma, outro dia com outra. Olha só, você mesmo pode mudar aí a configuração. Esse boné, por exemplo, ó, tá de um jeito, ficou de outro jeito. Olha só, vamos mudar? Mudou, enjoou? Muda. E tem essa caveirinha também. Ah, não gostei, quero mudar. Muda. Deixa tudo prateadinho, bonitinho e tem muito mais nas imagens que você vai ver agora. Aí você deve estar olhando e falando assim, mas essas t-shirts devem estar a um preço muito alto para revenda. Não, não está. É a hora de você investir num produto novo para a sua loja. Por exemplo, olha só, essa daqui, R$15,00 no atacado, 5 peças já é atacado, R$15,00 no Olha essa Rosinha aqui 15 reais Olha isso olha esse brilho aqui o love o love também vira a gente tem imagens aí outras virando também não é Mostrando para você e as cores variadas que eles têm aqui tem também ó com aplique que é o caso dessa daqui que eu tô mostrando tem tem outras também mas aí eu vou falar para você 15 reais cinco pecinhas você fala assim ah mas cinco peças já é atacado já é atacado Grace Fashion 11 9 Tá no Instagram como Grace Fashion também, não é? Isso. E aí tem outros modelos com aplique, por exemplo. Ó, tem gatinho. Essa língua também vira. Black, white. Isso vende, mas vende fácil. E aí você vai falar, ah, mas devem ser aquelas de tamanho único. Não. M e G. São M e G. Então tá aqui. Olha as asas, que lindas. M e G, é a camiseta que você queria, a t-shirt que você queria. Lá em cima, vesti Leg estão aqui, olha só. Vesti Leg estão aqui, elas são R$25,00 no atacado, qualquer uma delas. E também tem estampas que viram. Isso? Sim. São essas, não é? Aí o pessoal vai mandar o um WhatsApp aqui vai falar assim: eu quero saber mais sobre esses produtos. Vai saber, olha só, essa Leg aqui vão virar aqui. Olha só, mudou. Era tudo vermelhinho e preto, ficou cinza preto e branco na língua aqui. Muito legal, hein? Se você gostou de verdade, quer conhecer essa loja, eu vou explicar agora como é que chega nessa loja aqui no Shopping Canindé. Olha a quantidade né, de cores que tem diferentes, a variedade de estampas que você tem. Para chegar aqui tem que subir na escada rolante. Vamos conferir? Olha só, quando você vem lá da rua, olha só, tá vendo lá fora? Então, você vem da rua, sobe a escada rolante, são duas, hein? Aqui no Shopping Canindé, você pode subir essa escada rolante ou essa escada rolante. Qualquer uma delas, você vem andando aqui, vem até o final do corredor, vira à esquerda e aí já é esta loja aqui. Pronto, subiu a escada rolante, virou à esquerda, já está na loja. E aqui que estão as camisetas onde você vai ter um bom lucro, uma boa margem de lucro. Por quê? Porque são camisetas com uma qualidade muito boa. Qualidade superior, olha. Estamos mostrando algumas delas. R$15,00. Gente, essa aqui é a G, hein? R$15,00 no atacado é um produto para você revender qualidade aí na sua loja. E principalmente porque elas têm esse diferencial. Que você mexe, muitas delas são assim. Você mexeu, essa aqui tá muito bonita, hein? Olha essa daqui. Mexeu. Ela muda. E muda como esse ursinho aqui que você está vendo na imagem. Você está vendo essa imagem, por exemplo, aqui, ó, do love. O um love. Aí eu vou falar assim: Ah, mas eu quero um love na cor preta. Tem. Quero love na cor branca. Tem. Quero Love, camiseta love na cor azul marinho? Tem também. Quero um love na cor rosa bem clarinho? Tem. Todas essas cores que você escolhe aqui nessa loja Grace Fashion. É uma loja, né? No primeiro andar, você tem que subir, não está é? não no piso térreo do shopping carindé. Então vem tranquilo, vem numa boa, que você vai comprar e vai comprar um produto para colocar na sua loja com qualidade. E aqui você pode fazer o pagamento em dinheiro é esse valor que eu falei para você é cinco peças atacado 15 reais cada peça e aí se você for pagar com cartão aí tem o um acréscimo do cartão entregam nos ônibus a partir de duzentos reais já faz entrega no ônibus e vou perguntar de correios também vocês atendem correios por enquanto ainda não mais breve porque vai chegar aí eu tô, mostrei a Vesteleg aqui eles vão trazer bomber, vão trazer essa Vest leg também no, no moletinho. Então, aguardem que vem novidades para eu vou voltar aqui para gravar mais novidades, me cobrem para eu voltar aqui. Olha essa daqui que legal, gente. Tá vendo? Essa Vest leg é de 25, né? E M e G também? Sim. M e G. Grace Fashion. Essa loja incrível, hein, gente? Se você gostou, já manda mensagem para eles. Fala, vi no YouTube, gostei do produto, quero conhecer, vou passar e buscar, entrega no ônibus ou então vai conferir com eles aqui pessoalmente, que é melhor ainda. E aí, você vai amar. Vou abrir a love para encerrar aí. Pega uma love aí, nós vamos encerrar aqui com uma love aqui em cima para encerrar. E se você gostou, deixa aquela curtida, se inscreve no canal, porque aqui tem sempre novidade, novidade boa, com preço bom para você que revende. Obrigado por mais uma vez assistir, comentar para você que comentou aí. Diga, você gostou? Coloca pra gente aí, então, na curtida. Um abraço e até o próximo vídeo, gente. No Instagram, se você não está lá no nosso canal, siga a gente lá, sempre tem novidade em primeira mão para você, tá ok? Aqui em cima estão as playlists que você pode clicar e você vai assistir na sequência vídeos direto. Tem vídeos tanto dos shoppings, esse tour que eu faço, como também tem vídeos das lojas, tem vídeo de feira de rua. É isso. Tá clicado aí em cima? Valeu, gente!